queria especialmente destacar a exposição inicial do Luiz. Acho que ela é muito oportuna por nos fazer refletir sobre as nossas, sobre a nossa atividade. E aí não me refiro aqui à minha posição hoje no Airbnb, da Ana Carolina no Uber, mas no mundo jurídico, principalmente, a gente sofre muitas vezes de um certo furor legislativo ou regulatório, que muitas vezes é justificado, outras vezes não. É igual, acredito que tenha muitos advogados aqui na sala, todos certamente já passaram por essa experiência, circular uma minuta de um contrato, por exemplo, por um grupo de advogados para comentários. Eu aposto todo meu patrimônio, que não é grande, mas é meu, que vai voltar cheio de marca de revisão de todos os copiados no e-mail, porque imagina, não tem nada para falar ali, tem que falar alguma coisa. E a discussão regulatória, ela muitas vezes atende uma dinâmica parecida e não refletida. Eu lembro, né, do meu tempo de escritório de advocacia, aquele, né, aquele monte de estagiário, aquela equipe gigantesca e tal, aquele Fausto. E uma das perguntas que eu fazia sempre para os meus estagiários, principalmente quando, em alguns casos que a gente trabalhou com assuntos ali que tangenciavam a questão legislativa, eram duas perguntas muito básicas. Um, é necessário regular? Sim ou não? Se não, não. Acabou a conversa, vamos embora. Se sim, é necessário, passa-se para outra pergunta. É desejável regular e como isso deveria acontecer? Falando um pouco do Airbnb, antes de tentar responder essas perguntas. O Airbnb é uma história muito parecida com a que a Ana Carolina contou. São Francisco, 2008. A diferença só é que a centelha original da ideia não veio na ponta do usuário, na ponta da demanda, mas na ponta da oferta. Os fundadores do Airbnb estavam na maior pindaíba do mundo, o mês ia virar, não tinha dinheiro para pagar aluguel, estavam lá tentando se, né, firmar como empreendedores no, no, nas franjas do Vale do Silício. E aí ia acontecer uma conferência de design em São Francisco, eles são designers por formação, e aí pensaram, vamos alugar um espaço na nossa casa para as pessoas que queiram ficar aqui. Compraram três colchões de ar, né, airbeds, daí o nome. E eles eram, né, tinham noções de programação, estavam ali já naquele mundo do Vale do Silício. Criaram um site bonitinho, hoje a gente acha horroroso, mas enfim, um site criado numa noite virada. Era bonitinho, falava das comodidades e tal. Em menos de 24 horas alugaram os três airbeds, né? Hoje, quem visita a nossa sede lá em São Francisco tem uma foto, tem três fotos gigantescas dos três hóspedes originais de um anúncio Airbnb. E aí eles viram, opa, tem um mercado aqui. E aí começaram a multiplicar o modelo, primeiro só voltado para eventos, depois, né, como uma opção de locação para hospedagem no dia a dia. Mas aí foram percebendo não só que tinha um mercado, mas foram percebendo, um pouco na linha daquilo que o Luiz mencionou das falhas do mercado, que os players que existiam no mercado, ainda que não diretamente fazendo o que o Airbnb faz hoje, mas atendendo mais ou menos aquela necessidade, tinham muitos pontos falhos nas suas operações. E eu me lembro de uma experiência pessoal minha, alugando um apartamento na Europa, mais ou menos por essa época, 2007 ou 2008. Ainda num modelo de site muito diferente de uma plataforma como o Airbnb, e eu tenho duas lembranças absolutamente distintas. Eu tenho a lembrança de eu estar dentro daquele apartamento, já feito o check-in, e aí pensar, cara, isso aqui é incrível, é muito melhor que o meio de hospedagem tradicional, estou me sentindo muito mais integrado à cidade e tal. Mas eu lembro também da experiência de alugar, achar aquilo em primeiro, num mercado pulverizado, depois fazer a locação, pagar, fazer um wire transfer de metade, levar
a outra metade em cash, encontrar uma pessoa que eu não sabia se era a pessoa que, com quem eu tinha tratado ou não. Aí o cara me deu uma volta de 100 euros até eu descobrir isso, fazer a conta já. Enfim, então o check-in, o check-out e o aluguel foram muito ruins e a experiência em si foi ótima. Os fundadores designers, muito ligados a processo, a criação, foram desenvolvendo soluções para essas falhas. Eu, obviamente, não diria que o produto hoje supre todas as falhas de mercado, mas cuidou adequadamente de uma boa parte delas. Daí eu acho que vem a razão do sucesso da plataforma hoje. Sucesso esse traduzido em vários números, rapidamente. O Airbnb hoje tem 2 milhões de anúncios no mundo, anúncios em cerca de 34 mil cidades, em 191 países, eram 190. Esse ano a gente incluiu, eu fui parte desse processo, interessantíssimo de incluir anúncios em Cuba, que não foi, obviamente, uma operação simples. Aqui no Brasil, a gente está presente desde 2011 para 2012, temos hoje cerca de 50 mil anúncios, cerca de 20 mil são no Rio de Janeiro. Alguns números interessantes. A idade média, né? O Airbnb é muito identificado pela imprensa ou pelo senso comum com millennials, né? Uma coisa de gente muito jovem. Os números hoje já mostram que isso é uma tendência que vem mudando. A idade média do nosso anfitrião no Brasil é de 41 anos. A idade média do nosso hóspede no Brasil é de 35 anos. Dois terços dos nossos anfitriões usam a renda que eles ganham com a plataforma para manter-se nas suas casas, seja aluguel, condomínio, despesas de manutenção. Então, hoje, eu acho que a gente tem números muito interessantes. Aqui no Brasil, certamente, potencializados por uma onda de grandes eventos que nós tivemos. A Copa do Mundo foi, sem dúvida, uma oportunidade única para a gente se firmar no Brasil. A gente teve números interessantíssimos na Copa. Basta dizer que 20% dos visitantes internacionais, dos turistas internacionais, hospedaram-se num imóvel alugado pelo Airbnb. Interessante também que hoje a gente vem revertendo um pouco essa tendência de ser mais utilizado por estrangeiros. Hoje, já um pouco mais da metade dos nossos usuários no Brasil, dos hóspedes, são brasileiros. A gente tem um grande evento à nossa frente ano que vem, que são os Jogos Olímpicos Rio 2016. Um pouco retrata a nossa evolução no Brasil, é que se na Copa do Mundo a gente foi um pouco penetra, né, a gente acho que ninguém faria uma aposta que nós teríamos os números que tivemos na Copa antes da Copa. Para os Jogos Olímpicos a história já é um pouco diferente. Nós fomos procurados pelo Comitê Rio 2016, assim como outras empresas do mercado de locações pela internet também o foram, para um bid competitivo pelo slot, pelo papel de fornecedor oficial de acomodação alternativa dos Jogos Olímpicos. O Airbnb fez uma proposta, sagrou-se vencedor e hoje, com muito uma grande felicidade para a gente, uma grande legitimação também, a gente ter esse papel destacado num evento tão importante como os Jogos Olímpicos. Mas a gente também tem uma ligação com eventos locais menores. Um exemplo que eu dou, que pouca gente acompanhou, mas um evento muito importante que aconteceu no Brasil há pouquíssimo tempo, foram os primeiros Jogos Mundiais dos Povos Indígenas, em Palmas do Tocantins. Nós não fomos parceiros oficiais, até porque não tem essa necessidade, mas assim como a gente fez na Copa do Mundo, a gente foi lá para Palmas, tentou entender o mercado, dialogou com as autoridades locais para ver como a gente poderia ajudar o evento, e a gente conseguiu, sem nenhuma atividade fora do normal, só nos apresentando para a cidade. Fizemos um evento lá, tivemos uma pessoa da empresa que foi para lá falar com a imprensa local. Conseguimos, em pouco menos de um trimestre, decuplicar a nossa presença em Palmas. Multiplicamos por 10 o número de anúncios. E acho que foi algo muito conveniente para uma cidade que
infelizmente, ainda não é um grande polo turístico, tinha uma grande demanda turística para um evento pontual, e aí eu acho que a utilização de recursos já existentes faz muito mais sentido, seja do ponto de vista de sustentabilidade, de todos os pontos de vista. Esse é um retrato breve da nossa empresa hoje no mundo e no Brasil. E aí, tentando responder aquelas perguntas, é necessário regular essa atividade? E não é o Airbnb, assim como no caso do Uber foi citado outras empresas, no Airbnb a gente tem empresas que, dentro da noção de mercado relevante, e também não tem o ferramental para discutir isso, mas certamente conversam muito mais e servem, né, a figura que o Luiz usou, acho que é muito feliz de escoamento da demanda, seja por um motivo qualquer, tem empresas que certamente estão ali aluguel temporada e outras que inclusive competiram conosco lá naquele bid dos Jogos Olímpicos que eu mencionei, que também seriam, acredito eu, alcançadas por uma regulação. E aí, quando eu pergunto, para que eu mesmo responda, se é necessário regular, eu estou já um momento à frente do momento fotografado aqui, retratado pelo Luiz, já com o meu chapéu jurídico que quer regular e tal, assumindo que seja necessário regular, passando-se daquele ponto que o Luiz já tratou bem, se a regulação é a ferramenta necessária nesse setor. Assumindo que seja, será que o ordenamento jurídico posto não dá conta já desse fenômeno? Eu lembro sempre na minha primeira reunião de orientação da minha tese de doutorado na UERJ, sobre direito autoral, eu, muito ambiciosamente, no final do meu índice, tinha colocado alguma coisa tipo uma legislação projetada, propor algum modelo legislativo. E o meu orientador, muito adequadamente, perguntou: Bruno, você está pensando em se candidatar ao Senado, à Câmara, até lá e tal? Eu falei, não. Então, assim, tudo bem, até, né, o direito projetado ele pode ser invocado e tal, mas você tem certeza que você já esgotou todo o direito posto para saber se ele não dá? Tudo bem que você não adore a lei de direito autoral vigente de lá para cá, muita coisa mudou, eu não só não adoro, como desprezo ela completamente. Brincadeira. Mas, enfim, será que o ordenamento como um todo, a interpretação constitucional, que, como o senhor sabe, muito forte lá no Rio de Janeiro, a interpretação sistemática, será que... Né, então, é obrigação perdão da cafonice, o operador do direito, ter certeza que ele esgotou todas essas ferramentas hermenêuticas de compreensão do ordenamento para saber se precisa fazer alguma coisa nova, movimentar o dinheiro do contribuinte e a atenção do Estado para gerar um novo movimento regulatório que, como toda ação, sempre traz reações positivas e negativas, porque assim é a vida e assim é o direito. E aí eu vou me ancorar aqui, não vou nem usar uma colocação minha, mas o próprio Ministério do Turismo do Brasil, há pouco tempo, numa nota, numa matéria sobre o Airbnb na revista Hotéis, o Ministério do Turismo emitiu uma nota dizendo que entende que a atividade praticada pelas pessoas que colocam seus imóveis anunciados numa plataforma como o Airbnb, ou como nós chamamos anfitriões, na terminologia própria da empresa, o que eles estão fazendo já é regulado pela lei do inquilinato, a Lei 8.245, de 91. Não é lei geral do turismo, não é meio de hospedagem, é uma locação de imóvel coberta pela 8.245. Mas é a questão tributária. A questão tributária que, e eu vou falar rapidamente sobre isso, está longe de ser um tabu para o Airbnb, e eu não sou exatamente um advogado tributarista, ao contrário do Perol, mas, enfim, tem fato gerador. Uma das poucas coisas certas no direito brasileiro, me corri se eu estiver errado, mas é que já se pacificou que locação não é serviço. Então, de que tributo a gente está falando? Então, eu disputo ser necessário regular o nosso setor. Agora, respondendo à segunda pergunta, é desejável regular esse setor? Talvez. Eu acho que essa hipótese não pode ser descartada, até porque
é tão grande a multiplicidade de resultados que pode-se querer alcançar por meio de uma regulação, que não, é difícil responder sim ou não para essa pergunta. O Airbnb tem tentado tratar disso de uma forma madura e muito local. Há pouco menos de um mês, nós lançamos um documento, em inglês chama-se o Community Compact, não foi traduzido para português ainda, tá sendo, mas a gente poderia definir quase como uma carta aberta da empresa aos reguladores do mundo, aos governos e reguladores, no sentido de dizer, olha, nós não temos nenhum pudor quanto à discussão regulatória. O que a gente quer, que qualquer discussão sobre a nossa atividade seja tratada no nível local de acordo com as especificidades locais. Porque os nossos mercados, geralmente são cidades, às vezes países, os nossos mercados eles têm necessidades que são próprias. Você tem um mercado, você tem grandes cidades que têm problemas seríssimos habitacionais, onde a nossa atividade poderia ter um impacto habitacional. Você tem cidades que têm um problema, ou sentem que têm um problema, com um turismo descontrolado, e talvez queiram ter um controle maior, não sei se isso é bom ou não, mas, enfim, é a discussão local deles. Acham que tem que se controlar melhor o nível de turismo na cidade. Você tem cidades que não estão preocupadas com nada disso, mas entendem que ali tem uma atividade que deveria estar gerando divisas na forma de tributos. Então, não dá para ter essa discussão globalmente. É preciso tentar entender, e não só aquilo que é uma vontade, mas aquilo que comprovadamente, por meio de pesquisas, são questões locais que precisam ser tratadas. E aí, enfim, tem uma série de questões que são tratadas nesse documento também. Eu vou exemplificar duas rapidamente. Uma é a própria questão dos tributos, em que o Airbnb deixa claro que não tem nenhum problema em discutir em mercados que abracem o compartilhamento de casas e que têm os impostos de turismo, de transient occupancy, etc., que seja discutido se é correto ou não equiparar essa situação, em que medida, e também reconhecemos, e aí colocando as coisas em perspectiva, é uma empresa muito nova que ainda está criando seus processos, criando suas operações no mundo, reconhecemos que nós podemos fazer um trabalho melhor do que nós estamos fazendo hoje de compartilhar dados com os governos no mundo. Claro que compartilhar dados anônimos, preservando a privacidade dos nossos usuários, mas nós entendemos que nós, plataformas como a nossa, concentram uma série de dados que podem ser muito úteis, não só para compreender e regular a nossa atividade, mas outras questões dos governos, no âmbito do planejamento urbano e várias outras. Há pouco mais de uma hora, nós liberamos hoje uma gigantesca base de dados para consulta em Nova York, referente à cidade de Nova York. Acabou de ser noticiado pelo New York Times, por isso que eu estava mexendo no celular um pouco ali. Nós queremos fazer isso em... Obviamente que não dá para fazer, pelo menos não no curto prazo, nas 34 mil cidades que nós temos anúncios no mundo, mas queremos fazer isso nos principais mercados, inclusive para fechar esse círculo da discussão regulatória e poder municiar melhor essa discussão. Para encerrar aqui, o que eu acho que a gente não pode perder de vista, mesmo depois de responder essas perguntas, se é necessário, se é desejável, quais são os problemas locais que mereceriam ou não uma regulação, eu acho que tem uma ou duas questões, uma é corolário da outra, talvez, que não podem ser perdidas de vista nessa discussão regulatória. Isso vem sido muito debatido hoje. Regular, se for o caso, essas novas plataformas não pode ser feito com um olhar para trás, não pode ser feito com um olhar não só para trás, mas também à luz de uma discussão meramente concorrencial. O elemento concorrencial é um elemento importante para ser sopesado aqui, mas não é porque tem um player ou um conjunto de players
que se julga prejudicado pela entrada de um novo player, no mesmo mercado relevante ou não, que esse novo serviço tem que ser banido ou regulado, ou criado limitações para esse serviço, que à guisa de regulá-lo, queiram, na verdade, criar barreiras de entrada para novos players. O que tem que ser privilegiado aqui é o interesse público, é aquilo que é importante para os governos locais e para a sociedade local, para os usuários locais. E nunca perder de vista que deve-se checar uma, duas, três, 100 vezes antes de fazer uma nova norma, uma nova regulação, cujo principal objetivo seja proibir ou dificultar ao extremo um novo modelo de negócios. Não significa que tudo que é mais antigo é ruim, nem que tudo que é inovador é bom. Mas a inovação em si é um bem que deve ser preservado e deve-se tomar muito cuidado no momento de se fazer as novas regulações para não se prejudicar a inovação como um fator importante para os mercados e para as sociedades. Obrigado.